Do livro Caminho, Verdade e Vida, mensagem de número 14, em ti mesmo. Carta de Paulo aos Romanos, capítulo 14, versículo 22. Tens fé? Tem-na em ti mesmo, diante de Deus. Paulo. Comenta Emmanuel. No mecanismo das realizações diárias, não é possível esquecer a criatura aquela expressão de confiança em si mesmo e que deve manter na esfera das obrigações que tem de cumprir à face de Deus. Os que vivem na certeza das promessas divinas são os que guardam a fé no poder relativo que lhes foi confiado e, aumentando pelo próprio esforço, prossegue nas edificações definitivas, com vistas à eternidade. Os que, no entanto, permanecem desalentados quanto às suas possibilidades, esperando em promessas humanas, dão a ideia de fragmentos de cortiça, sem finalidade própria, ao sabor das águas, sem roteiro e sem ancoradouro. Naturalmente, ninguém poderá viver na Terra sem confiar em alguém de seu círculo mais próximo. Mas a afeição, o laço amigo, o calor das dedicações elevadas não podem excluir a confiança em si mesmo diante do Criador. Na esfera de cada criatura, Deus pode tudo. Não dispensa, porém, a cooperação, a vontade e a confiança do filho para realizar. Um pai que fizesse, mecanicamente, o quadro de felicidade dos seus descendentes, exterminaria em cada um as faculdades mais brilhantes. Por que te manterás indeciso se o Senhor te conferiu este ou aquele trabalho justo? Faze-o retamente. Porque se Deus tem confiança em ti para alguma coisa, deves confiar em ti mesmo diante dele. Uma boa noite para você, bom descanso, um bom desdobramento e aproveite esse momento do sono, do desprendimento para você se refazer e também estudar no mundo espiritual. Muita paz.